Você não deu, mas você vai levar nenhuma. Olha essa, tem o formato de uma essa da montanha. água é uma Vou levar maravilha. ela. Olha essa. 2 montanhas vamos levar em homenagem ao Corupá. Olha pra trás, agora você diz. Vai. Assim. Estamos levando a pedra. Quantas vocês vão levar? 2 só. Quer voltar só 2 vezes? Quero voltar muitas vezes aqui não, ela vai levar uma e outra só.